Pizza caseira de liquidificador. Essa deliciosa e fácil pizza é a receita de hoje. Eu sou o Jobson, já aproveita e me segue para receber as minhas receitas em primeira mão. Em um liquidificador você vai colocar um ovo, 2 colheres de margarina, meia xícara de leite, meia xícara de farinha de trigo e 1 colher de chá de sal. Bata aos poucos, abra o liquidificador e mexa com a ajuda de uma colher. Bata mais um pouco, coloque 1 colher de chá de fermento químico e misture. Coloque a massa em uma forma untada. Eu estou utilizando essa belíssima forma de inox da Magnox. Leve ao forno pré-aquecido em 180 graus para dar uma leve dourada. Recheie com o sabor da sua preferência. Leve novamente ao forno até derreter o queijo. E tá pronto, essa deliciosa pizza caseira. Sério pessoal, ficou uma delícia!